like you. Be strong to hold the powers of the sun. E fala galerinha do YouTube, só de boa com vocês? Estou aqui novamente com ele, o Moto E4, o celularzinho que deu muita treta no canal, beleza? Só que desta vez estarei formatando ele e instalando só o Free Fire para ver como vai rodar, beleza? E vamos lá então, configurações, daí fazer backup e redefinir aqui. Vou restaurar e já volto, hein galera, com ele restaurado, beleza? E pronto galerinha, o aparelho foi formatado, estamos aqui somente com o Free Fire instalado. Bora então para a partida. Estamos aqui no lobby galera, irei mostrar para vocês as configurações. Ó, ele setou no padrão, eu estarei deixando no suave mesmo, tá ok? Porque ele não roda muito bem nem no suave. E é isso aí então, lembrando que irei colocar uma partida ranqueada. Bora para a partida então. Como de costume galera aqui do canal, começarei a mandar os salves. Quero mandar um salve para o Recarga FF, manda salve aí mano, salve Recarga FF, por que não botou seu nome mano? Quero mandar um salve para o Arthur Chagas, ele comentou, manda salve no próximo vídeo mano, você me fez comprar o Samsung Galaxy A10. O que? Eu fiz comprar nada não mano. Melhor canal de teste de celular em jogos, continua assim mano, salve para tu FF Raiz. Quero também mandar um salve para o Igor, ele comentou, manda salve kkk, meu nome é Igor, tô pensando em comprar o A10, que é o Galaxy A10 né. Boa mano, compra aí, o cara acabou de comprar ó. Quero mandar um salve também para o Guilda Destroyers. Ele falou, manda salve, você é um mito, o que? Uma lenda, um jogador mestre. Valeu Guilda Destroyers. Quero mandar um salve também para o Rafael Alves. Esqueceu de mandar salve pra mim, kkk, tô aqui em todos os vídeos. Sim, Rafael Alves, já mandei até um salve pra tu, salve de novo para o Rafael Alves. E foram esses os salves, galerinha, espero que goste do vídeo, não se esqueça, deixa seu like aí, hein, galera, pra fortalecer. E fui, falou, tamo junto, é nóis. Opa! Olha aí, mano! O amigo dele tá muito merda ali dentro, André. Dentro do esquipinho, tá vendo? Olha. O que tem? Fairy Kit. Olha o cara lá em cima. Ah, tá só de cano que eu tenho. Achar já o gelo dele, né? Feitou? Puxa, em cima da montanha. Se deu um amigo dele, é? É, dá pra puxar, pode? Me calma, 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 yeah. Say you like that. If I hate you, then I
Entendi, né? Foi eu que botei. Aqui tinha dois pente de R. Travou, tá vindo gente. Ah, o Dan. Não, esse menino atira o laser, atira o laser, atira o laser. Vai cair aqui, é? Pronto, a bala nossa tá aí. Calma, o Dan, sai daí. Pronto, a bala que ele trouxe tá aí. Tá aí. Eu queria bala. Love-se do bosta. Isso. Uma bolinha. É. Quer bala? T-40. Sim. Chamaram o drop ali na frente, ó. Olha. Ai, acho que eu caí corvo, eu caí corvo. Bora. Vai rápido, esquerda, vai rápido. Ah, não, velho. Tô com o vídeo, eles vão trocar, Zé. Tô com o vídeo, vixe. Derrubaram ele no carro, derrubaram ele no carro. Eu vou derrubar aqui ainda. Eu ia matar ele. Valeu, mané. Dá bala aí. Que forte, velho. Não sei como que eu uso. Vai, tô tomando, vou morrer. Vai, gelo aqui, ó. Aqui, ó. Tem gelo aí? Como tá bem triste, mano. Olha de gelo, Adrão. Eu peguei um pouco aqui. Peguei 3. Eu tô com 5. Aí, tá de boa. Tu pegou tudo, né? Uhum. E eu tô com rambão, velho. Tô com o sacobot lá. Troquei minha P40, já era. Duas rambão, né? Tô com a rambão e a grossa. Não dá tempo, não. Ah, pelo menos tu rádio de longe. E, ah, rambão. Tem dois. Vamos ver o que tem esse drop aqui. Bebê. Vou ficar pela rambão. Não. Não tá pra rambão tocar, meu amigo. Pera aí. Yeah. Pegou aí? Então. Tá vendo? Olha a caninha aí. Deu um capão nele. Pronto, tá em P40, pega aí. Ah, só falta o carinha lá, olha. Ele tá vindo aqui, ó. É aquele gelo lá, é? Ele me cegou, mas eu joguei nele também, hein? Tá. Ah, cheguei. Boia! Esse negócio é esse cara lá de coisa, né? É. É legal, né? Boia! Agora deixa eu finalizar. E foi isso, galera. Gameplay aqui no Mote 4, hein? Jogando ranqueada aí, ó. É, dá pra jogar, galera, mas é sofrido, hein? E esse foi o vídeo, galerinha. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e fui. Até o próximo vídeo. Falou!